Bom dia, Cristiano. Bom dia. Gostou da minha bolsa? Gostei da sua bolsa, a cor, hein? Eu sou braganhista também. É mesmo? É, não é poder. Vamos ganhar na mula? Pra... Isso, eu ia propor, rapaz. Bom dia. A volta, você vai voltar hoje ou daqui um ano? Não, eu vou voltar hoje, que eu tenho que voltar hoje pra casa. Senão a mulher mata eu se eu não voltar hoje. Meu Chico, que nem o rapaz falou. Sacode. Que nem o rapaz falou pra mim, ô Cristiano, você dá prazo pra comprar a mula? Eu falei, dou prazo pra você ir no banco e voltar aqui. Beleza? E aí, hoje vai receber uns parentes aí, né? Vai vir umas parentes do pai. É, mas vocês não conhecem, né? Eu nunca vi, não. É, vamos lá. Pai, tá lá? Tá ali, vamos chegar lá. Sabe o que tem nessa bolsa aqui? Tem pão. Ah. Porque seu pai sempre me cobra come você, um né? pouco. Ele fala assim, você vem na casa dos outros, você não traz nada. Você que vem cedinho, não traz pão? É. Aí você acredita que eu ia passar uma mensagem pra ele? Na mesma hora que eu ia passar, ele pediu pra trazer o pão. Olha, você vê. Eu falei, ah, aí quando pede, nós traz, né? Eu acho que você já... Tem que falar pra ele, se eu sou convidado, não tem... É, eu não sou muito mal educado, né? Então eu respondi de outro jeito. Eu trouxe um monte de pão, assim. Pão pra dar e vender aqui. Vai andar hoje ou só tá... Dá uma volta daqui a pouco. Esperando a filha acordar ali pra dar uma volta. Legal. Pousaram aí? Pousamos. Legal. E as briganhas, Cristiano, não volta mais? Vai voltar. Nossa, mas... Pandemia vai e volta, né? A pandemia a gente tem vai... Que... É. Tem que esperar agora um pouco. Tá certo. Vai lá falar com o pai, então. Vai lá. Deus amado. Bom dia. Aqui, ó. Uma bolsa de pão cheia pra você. Até que fim, meu. Eu falei, pelo menos agora ele tá sendo mais, como diz aquele, tá compreensivo. Pô, meu, eu falei pra... Porque, na verdade, a gente mora aqui... É um pouco distante da cidade. É caminho dele lá. Ele não traz de sem vergonha. Mas quando a pessoa pede, nós traz, velho. Eu trouxe pão, trouxe broa, trouxe biscoito. Não, bom dia, Cacilda. Tudo bom? Queijo eu já... Já, beleza. Queijo eu já preparei já. O, lá se pedisse queijo, lá. Nós trazia queijo também. Então, mas não precisa falar. Pode trazer. Mas pra mim precisa, viu? É, precisa. É, o povo é assim mesmo. É. O povo é aquele negócio, cara, você tem pau. Que pedir. E ele não. Eu falo, pô, eu vou na casa do cara, ele mora na roça, tem que levar o. Porque aqui a gente tem bolo de fubá, bolo, bolinho, essas mas coisas. Mas pão francês não tem, né? Não, pão francês é aquela coisa que todo mundo levando de manhã cedo, parece que é uma coisa que é, já é sagrado mesmo, é. É o pão de nosso de cada dia. É o francesinho, né? É. Então, não, tá bom. Nós já reunimos uma boiada aqui hoje, já. Mais tarde eu vou arrear os bichinhos aí, vamos ter uns boizinhos pra turma montar nele aí. Escuta, amado, quem que é essa pessoa que vem hoje aqui, hein? É sua prima? É, essas pessoas que vão vir hoje aqui, há muitos anos atrás, eles eram a região de Piracaia. E Piracaia tinha o bairro dos Barba e dos Cunha. Uhum. Então eram duas famílias praticamente que gerou hoje. Praticamente uma, acho que deve ser terceira, quarta geração já. E ficou aquela fama, nome. Tinha os Fernandes, tinha os Cunha e tinha o bairro dos Barba. O bairro dos Barba era o meu pai, o meu vô, uhum. Que era o vovô Barba. Lá não tinha nome, sobrenome. As pessoas, meu vô, por exemplo, ele morreu, o nome dele era vovô Barba. Era é. Barba o nome dele. Não, mas num papel lá devia não ter tinha, o nome dele. Ele não tinha registro. Ele não tinha registro? Não tinha registro. Mas então quando ele não tinha nada no nome dele, não, então. Não, não. Isso daí já faz muitos anos atrás. Então daí ficou esse nome, essa... Acho que é a calcita que eu falo com você, não é não? Não dá bolsa aqui que tô arrumando café. Ah, tô arrumando vocês. Café. Ô, Amado, você não tá com o celular no bolso não, né? Tá aqui. Então... Caramba. Modo avião, por favor, senão já... Olha, eu tô esperando, pode a ligação, o seu, o fulano lá, tem que estar essa bagaça ligada, meu. É, mas deixa ele no canto, então. Então, deixa aqui. Deixa ele no, longe de nós. É, deixa ele longe. Então, daí, como eu tava dizendo, meu pai, por exemplo, ele era caetano, mas era conhecido Dorf Egídio, sabe? Uhum. Que tinha a turma que dançava catira na época, dançava São Gonçalo. Então, tinha a turma dos Fernandes, que era... A turma dos Fernandes, depois tinha do outro lado que era a turma dos Cunha e tinha a turma dos. Vocês eram os Barba? É, não, tinha os Barba, não, os Barba ele transformou dos Egídio. Ah. Dos Egídio e meu pai era dos Fernandes. Então aquelas famílias, eles casavam entre eles, assim, emparentalhada, para manter as tradições. A tradição e as propriedades, e né? E as propriedades e ficar herança de família. Pra não espalhar muito, né? Não, é que eu falo pra turma, hoje... Então, aquele tempo,
O povoado, ele era composto de uma meia dúzia de famílias só. Depois a represa chegou lá, tomou conta, cada um achou seu rumo, meu. E agora, com o decorrer do tempo agora, que estão se encontrando alguns. Mas há muita gente já faleceu. Como é que é o nome dessa senhora que vem hoje? Que é, é a Ana Fernandes. É a Ana Fernandes, Fernandes, que descobriu através dos vídeos onde você estava. Então, mas é a Ana Fernandes. Ô, amado, eu nunca vi com vela acesa ali na sua capelinha. É que hoje é dia de Todos os Santos, né? Ah, é mesmo? Hoje é dia de Todos os Santos. Então a gente tem a tradição de acender vela. Eu sempre acendo vela mesmo. Então, como hoje é dia de Todos os Santos e amanhã é dia de finados. E a gente tem a tradição de... A mesa está pronta para os familiares que vai chegar, os parentes. Hoje e tá aqueles que já estão aqui, para aqueles que vão chegar ainda, tem vários amigos também. Pode chegar um, dois, dez, quinze, vinte, daí eu fecho a porteira. Quando... Legal. Eu falo para a turma assim, aqui é a casa de caboclo. Não tem conforto como as outras casas têm. Mas sempre tem um bolinho de fubá, uma broa, uma mortadela aí, como diz aqui, um queijinho que eu... E hospitalidade. E hospitalidade, porque a gente, quando o pessoal vai chegando sempre para uma visita assim, a gente sempre tem guardado um queijo, tem assim, uma broa, um bolo. E hoje o Chico ainda colaborou, ele trouxe uma... Chico foi bonzinho hoje. O Chico tá bonzinho, como diz aqui, tá igual aquele o turco. O turco, quando pula de um prédio de 10 andares, você pode pular atrás, que lá embaixo a coisa é boa. É o Chico Abelha. Ô, Amado, uma boa questão. Você falou pra mim que... Olha, o fogo já tá aceso, a água tá fervendo, a gente vai... Daqui a pouco fazer o café? Vai matar os frangos. Ah, vai matar frango? Vou matar frango. Nossa. Eu, quando tenho visita assim, eu tenho costume de matar um franguinho caipira, sabe? Legal. E né, vai sapecar ele já. Olha, nem contava com isso. Não, mas é aquilo que eu falei. Aqui, você sabe que aqui, assim, a água tá quase bom já. É verdade que toda vez que eu vim aqui tinha comida, mas não, era combinado, né? Não, mas era combinado. Não, é o seguinte, aqui o frango caipira, toda vez que você veio aqui teve. Teve comidão, né? Comida. Vamos lá pegar os frangos lá, a gente vamos já vai lá. Dar um jeito nele já. Mas fala uma coisa pra mim, Amado. Quando a represa subiu, foi por isso que vocês saíram de lá, não? Teve que sair, senão nós estávamos até hoje lá. Teve que sair, né? Teve que sair. Você acha que você estaria lá? Até hoje? Eu acredito que não. Porque, na verdade, todo mundo, na época, eles saía da roça, depois com o tempo... Eles vinham para a Grande São Paulo, uhum. Aí se aposentavam, eles voltaram de novo, sabe? Sei. Porque cidade de Piracá, é onde morava lá o Chico Cunha, que é o Francisco Cunha, que é o pai da Ana Fernandes, era meio interior também, sabe? Uhum. Ele era meio interior lá também, dentro da cidade. Hoje já cresceu, né? Aí então o que acontece? A turma voltava. Voltava. Até esses tempos atrás eu inventei uma piada, eu tenho uns irmãos meus, parentes, cunhado, eles foram para São Paulo, alguns estudou, a maioria tudo meio analfabeto, mas naquele tempo tinha emprego mesmo em São Paulo. Tinha, era mais fácil. Era entre empregado e empregador. O cara chegava direto, nem hoje. Né? Já fichava, né? Hoje o cara para entrar numa empresa, hoje ele tem que ter graduação, curso técnico, curso isso aqui. Naquele tempo o cara era analfabeto e ele entrava. Hoje, aqui em São Francisco, por exemplo, tem muita gente que ele entrou na Embraer, na Johnson, na Exxon, ele era arador de terra, roçador de pasto e aposentou lá. E hoje já um coitado desse, ele tem que viver da roça e deu certo. O cara que ficou na roça, muitos deles estão bem de vida hoje. Uhum. Lá em Joanópolis, por exemplo, eu tenho parentes lá que ele acreditou na roça, ele sofreu e hoje deu certo. Virou ponto turístico. Sim. A Cachoeira dos Pretos, por exemplo, hoje tem as famílias da Cacilda aí, que estão tudo bem de vida lá, por quê? Porque deu certo o turismo aqui em São Francisco. Há 25, 30 anos atrás aqui, o cara, ele vivia de uma rocinha, de uma plantação de milho, hoje é o turismo. Hoje é o turismo. Hoje é o turismo, e está todo mundo se dando bem, né? Tem a coisa de vender as terras também, se o cara sabe empregar bem o dinheiro. Então, ontem eu fui no puleiro lá no galinheiro, lá eu fui escolher um miozinho, porque a frangada ele tá meio pequena ainda. Mas é o melhor frango que tem pra comer, ele é... Quando ainda não tá muito grande, né? Esse daqui. Aqui, até se ele escapar, né, vai comer arroz e feijão. Deus. Se ele escapar, né, vai comer arroz e feijão, hein?
Então, a gente escolheu dois aqui porque a gente vai fazer um pouco de cada coisa. Então esse aí vai ser uma parte. Esse aqui é uma parte dele, porque um não gosta do frango caipira, mas tem uma carne de porco, tem uma carne diferente. O cara que não quiser, ele frita um ovo, come também. Aqui, né, acabou. Fome ele não passa, ele passa vontade de comer as coisas. Ligar o celular, né? Os marrecos já estão comendo. Esse dia um bicho veio e levou um. Que bicho que pega? Ah, eu acredito que é cachorrinho do mato, quirara, né? Ou lontra, que ele vai lá dentro da água, né? Você chama quirara. Quirara. É. É que hoje de manhã cedo até eu tava vendo, chegou um passarinho diferente aí, dois tipos de passarinho. Eu fui tentar filmar ele, mas não, o celular não dá certo, não. Mas muito bonito, tá aparecendo uns passarinhos diferentes aí. Vê que é o Ibama que tá soltando. Agora um pouco é com ela aí. Agora é com a dona Cacilda. É. Vamos filmar ela? É. Pode filmar você, Cacilda? Filmar pode, você só não quer falar, né? Esse dia veio um rapaz de alumínio lá, que ele veio aqui em casa, sabe? Ele veio trazer um presente pra mim, trouxe um violão, um que trouxe uma botina. Uhum. Aí teve vários, esse meio, de um mês e pouco pra cá, teve vários, veio visitar e trouxe uns presentes pra mim. O que é, amigo seu? É seguidores lá do YouTube. Ah, né? Eles vêm de longe. Assistir o vídeo, é. Aí tinha um caboclo aqui e eu fiz uma buchada de bode aí, sabe? Você fez? É. Pera aí. Cacilda, foi ele ou foi você? Eu não, nem pus a mão. Nem pôs a mão, foi ele que fez. Aí mesmo. Eu matei um bodinho aí, sabe? Sapequei ele. Mas era um bodinho, era e o bucho dele era pequenininho, não, então, mas né? Era, deu mais de um quilo e meio de buchada. Uhum. Aí eu comi uma pratada, aí chegou um amigo aí que veio de longe, de alumínio aí, eu coloquei um pratão pra ele também. E ele comeu? Ele até metade, ele foi, ele tava suando frio. Eu percebi que ele tava, ele falou, esse negócio é muito forte. É forte. E eu acho que eu não vou conseguir comer tudo não, mas tá gostoso. Eu falei pra ele. Ele falou que tava gostoso? Tava gostoso. Mas tava gostoso mesmo, é. Eu fiz bem temperado. Cacilda nem experimenta, Cacilda. Não. Nem ela. Aí eu falei pra ele assim, ó, isso daqui é comida pro caboclo trabalhar no pesado, tá? Isso é comida nordestina, eu falei pra ele. É. E aí eu sou um cara aqui, eu sou meio mestiço, mestiçado, paulista, mineiro, meio baiano também, sabe? Aí já sapequei, aí já comi um pratão aí, a turma quer filézinho, uma coisa, é franguinho, eu falei, não, é uma buchada. Não, você quer no pesado eu mesmo. Aí eu sou bom pra essas coisas aí. Olha lá, o penozão lá. Aquilo é... Eu quero ver o pernil depois, né? É o pernil? Mostra lá, madame, tu de assar, abre o forno. O pernil nem foi na lata, né? Você já botou direto não, aí, né? Isso daí não foi na lata. Pera aí que eu vou levar aí. Não, eu filmo aí, não pode entrar? É no forno mesmo. É, eu vou mostrar no forno, não precisa tirar, não. Não, depois... Ah, é forno elétrico. Forno elétrico. Ah. Não, aqui já... Olha o barulhinho, gente. É. Nossa, o pernil não... Aí. Nossa, aqui é um pernil, Chico? Nossa senhora, mas tem muita carne. O frango caipira aperitivo, então. Esse daqui chama-se panceta. Panceta. É. A Adriana que conhece essas coisas aí, ela que gosta. É, mas daí é a barriga da porca. Uh-huh. Do porco. Legal. É barriga. Esse aí eu vou comer. A água tá fervendo. Com certeza. Tomar um café. Diga pra nós tomar um café. Vamos lá. Agora eu vou tomar um café primeiro, ele come, depois ele deixa o resto pra não chegar. É isso aí, já falou muito, né? Já tá bom, de bom tamanho já. Vamos começar. Eu vou só filmar o seu. Não, a gente vai comer um pãozinho. Depois eu sento aí também. Esse dia eu falei pro pessoal que eu fui comprar um helicóptero pra mim, sabe? É. E eu fui, dei um sinal lá e eu sou meio ansioso, sabe? Eu falei, ah, eu vou comprar um helicóptero, eu quero andar lá pra cima. Aí cheguei lá, fui de manhã cedo lá, quando já fechei negócio meio tonto, caipira da roça. Meio tontão, né? Deu um sinal bom lá e tá isso aqui. Depois eu fui testar o helicóptero, deu vertido lá em cima lá pra mim, tive que desistir. O médico falou, pode largar a mão. Anda de cavalo, charrete, para com isso. Então você não comprou o helicóptero comprei, por causa da vertigem, né? Não, por causa da vertigem. Tá certo. Falei, não quero saber mais desse negócio. Não foi quando você abriu a carteira e tava vazio, fiquei não. Fiquei meio tristão, perdi uma boiadinha que eu vendi, que eu dei um sinal lá, nada, mas tá, eu ganhei de novo. É. Melhor a saúde, né? Thank you.
Oi, velho, tá bom, tá bom, primo? Tá bom, primo? Cadê, velho? Beleza. Oi, quanto? Melhor agora, você. Melhor agora. A última vez que nós vimos foi na festa que você fez a horta lá. É, então. A promessa sua, lembra? É 30 anos. 30 anos. Mas então, esse dia eu fiz uma festa em São Gonçalo aqui, vocês viram o vídeo? Não, tava a turma do Zé Martins. Eu vi, então foi no vídeo que eu descobri. Aí, então, mas daí tem 11 vídeos. Tem naquele, 4 naquele... milhões de 11 vídeos aqui. Nós já fizemos, é, mano? 11. Nossa, aquele da dia da festa eu descobri. E tem um aí ele veio pedindo. Mostrar pra mim uma outra coisa. Aí quando eu olhei, eu falei assim, mas isso aqui eu já vi. Eu falei, é meu primo. É, mas que eu, daí... E vem gente de tudo quanto é cidade aqui. Eu abro a porta e fica aberto. Entra aqui, né? Prozeia, conta a cara. A sua mãe, pai. A sua mãe é minha prima e irmã, então, que é, o pai e a irmã da mãe dela, da Sérgio. E eu com ele aqui, sou primo por parte do pai, primo por parte da mãe. É tu parente. Então, Chico, que eu tava falando pra você, barato, porque lá em Piracaia, lá tinha dois bairros só. Era o bairro dos Barba e dos Cunha. Dos Cunha. Era duas famílias. Depois tinha, apareceu mais alguns lá, mas era assim, era um bairro que tinha duas famílias. Era o bairro do meu avô, por exemplo, ele é Barba, ele não tinha nome. João Barba? João Barba, é. Mas João não Barba. Era avô legítimo, ele era avô. Era avô, o Barba, casava Barba, com a avó Gila. É. Chamava avô. A Gila é a minha tia. Então, a avó Gila, minha avó. É a irmã do meu pai. Minha avó Merquinha, chamava de vó. Lá tudo era tio e vó. A partir eu chegava em festa, era criançada, eu dava benção pra todo mundo. Não, mas era assim. Era assim. Agora ninguém dá benção nem pro tio, nem pra padrinho. Mas... João Naviano, que foi parteiro nosso, nós chamava ela de vó. Então, vó de vó. Tem que dar benção. Então, e daí lá naquele tempo, eu tinha 6 anos de idade. Eu lembro que eu fui numa festa, era lá no bairro dos Barba, era no Luiz Barba, fizeram uma festa, lá no São Benedito, fazia muito, foi e parou. Congado, aí, até tinha o Chico Bueno, que ele era meio crequinha. Tio também. Ele era meio crequinha, bebia. Tio também. Então, daí o pai tinha dois altar, e a turma fala assim, ó, o rezador, o companheiro meu, é o filho meu. Ele falou, mas qual filho da turma você vai rezar? O rapazinho aqui, eu tinha 6 anos de idade. Tem que ajudar. 6 anos. Ajudar ele. Ajudava ele. E eu aprendi com o pai. E o pai tinha 11 irmãos. E eu aprendi a rezar, cantar, não sou bom, mas eu tapei. Eu sou engraçado, eu falo pra turma assim. Eu falo pra turma assim, eu não sou dos melhores, mas engraçado eu sou. Eu misturo tudo, uma hora tô rezando, uma hora tô cantando, outra hora tô contando piada, brincando com a turma. Então vai do jeito que vai, assim, a gente tá por enquanto. Eu acho que o mundo nosso hoje, um bom dia, uma boa tarde, um abraço, um sorriso, ainda é a melhor coisa que existe no mundo. Isso aí não compra, não tem pra vender. Não, não tem pra vender. Não tem pra vender. Porque hoje em dia, dignidade, hoje em dia, é poucas pessoas que tem hoje em dia. E em família, por exemplo, hoje, eu fui no as tradições dá saudade. Cortar a conversa, eu fui no aniversário da minha sogra, cheguei lá, presente, aiado, conheci, na hora de cantar parabéns, ela veio e falou, agradecer os presentes que deram para ela, né? Eu estou muito contente aqui. Ganhei tanto presente aqui que eu nem mereço, nem, acho que nem vou usar aqui, porque é a mesma coisa. Mas o presente melhor que trouxe foi aquele rapazinho que está sentado lá. Aquele foi o presente que eu fiquei mais contente. Eu fico contente daí, hoje quando chega um. Ela falou, aqui, ó, ganhei um par de sapato aqui. Mas isso aqui, se eu não ganhasse, eu posso comprar o teu dinheiro. Aquele lá que trouxe o presente, aí chegou aqui, não deu nada. Mas arrumou a mão e me deu a benção. E a benção não acha para comprar em lugar nenhum. Não acha. Hoje eu falo para a turma assim, hoje o mundo não achava, nosso... Não achavam que faça você de graça? O mundo que nós vivemos hoje em dia, o que está acabando com o povo hoje em dia, que as pessoas perderam um pouco o rumo. E perdeu a fé, a perdeu esperança, vergonha, perdeu tudo. Então hoje está tudo sem rumo. Então quando uma pessoa hoje em dia, ele tem que ser não arrogante, mas otimista. Ele tem que ser uma pessoa que acreditar. Eu, por exemplo, eu saí de São Paulo com a mala nas costas. Eu trabalhava, sofria, fui formado lá, mas lá não tinha vida mais uma época. E o pai, ele ajudou tudo aos filhos mais velhos. Quando chegou em nós, não podia nem com ele mais. Aí eu catei a mala e sumi para o mundo. Eu fui andante. Eu fui andarilho. Eu fui andante e eu consegui superar os coitados irmãos meus que ficaram. Você passou um tempo com de meio mendigo, não foi? Eu fui meio andante, eu fui meio mendigo já. Chegou a fama lá? É? Chegou a fama lá em Piracaia? Chegou, nós ficamos sabendo. Nós temos que nem barato, que é tudo igual, né? Então, porque na verdade é o seguinte, eu sempre fui uma pessoa de fé. O pai ensinava, ó, fé, sabedoria, aprenda a trabalhar.
trabalhar. E hoje na roça, eu sou meio doutor quando eu estava em São Paulo lá, mas não ia para frente de jeito nenhum, era tudo. Tinha perseguição, assim, pra família. Tudo que você fazia, nada. Meu pai falava, faça direito. Eu tinha o costume de beber uma pinga, ou a turma falava que eu era pinguço, meu. Eu falei, caramba, meu, o que eu tô fazendo no meio dessa turma aqui? Catei a mala, vim por esses cantos aqui. Quando eu cheguei em São José, eu comecei a trabalhar catando lixo e servendo eu até falo assim, eu sou que nem o nordestino. Eu era servente e depois eu passei a ser predeiro. Hoje eu faço todas essas coisas aqui, ó. E tô ali, né? 66 anos de idade. Você é estudado. Forte, né? Igual a galinha. Viu? O farindouro não tinha estudo bem pouco. Não dizia, né? Nada, o pai era, sabia tudo. Há 60 anos ele falou um negócio pra mim, que aconteceu agora. Como é que ele sabia? Mas sabe o que é o povo de antigamente? O que ele falou, senhor? Olha, eu vou falar pra você aqui. Nem tava brincando, num passinho de grama, lá na Valmerquinha, lá, sabe? Eu sei lá, não, Varjão. Faz 65 anos que ele falou pra nós. Tava eu, o Ernesto, o Luiz Irmão, o Nestor, brincando assim. Com a bolinha de borracha, falou: olha, molecada, tem três coisas no mundo que você tem que aprender e não pode esquecer e tem que fazer, senão você vai morrer de fome quando chegar na minha idade. Eu já tô, naquela época eu já estava com 50 anos e nós tínhamos 5. Falou: olha, a primeira coisa tem que crer em Deus e Maria, a segunda coisa é pai e mãe, que se não fosse pai e mãe, nem no mundo estava, e a terceira é o dinheiro, se você não trabalhar, você morre de fome. Olha, estou falando para a turma. Porque e daí ele falou, hoje, o pobre hoje ainda está mais ou menos, porque o único lugar que ele entra e sai sem dinheiro é na igreja, mas um dia pode fechar ainda, e não é que fechou mesmo? Fecha, mas sabe o que eu falo, por exemplo, com a turma que o pai 60 falava, e pouco, antigamente existiam as pessoas mais antigas, eles eram profetas, muitos deles. Sabido, né? Você lembra, você vê a música que o Tião Carreiro Pardinho canta lá, a vaca foi pro brejo? Está acontecendo hoje, velho. Aquela música tem 80 anos. Então, e sabe quem escreveu aquilo lá? Foi Lourival dos Santos, Ted Vieira. É o boi. Você não vê o Abel e Caim fala daquela música das bombas que vai matar as crianças, tudo isso aqui? Faz 70 anos. Santa Luzia. Então, quer dizer, Santa Luzia. Então, quer dizer que as profecias estão se cumprindo. O que o povo falava está acontecendo. O que não está pagando não é invalido. Agora, aquilo que eu falo para a turma hoje em dia. Nós temos no mundo hoje em dia que você liga a televisão e notícia ruim. Aí o que acontece? Programa de notícia ruim hoje, ele virou moda. As pessoas, e dá muito dinheiro. Então o que acontece? As pessoas veem aqueles programas, por que eles veem? Para se confortar. Ele falou, lá tá pior do que em casa. Porque eu falei para a turma assim, eu sou uma pessoa que eu, não é generalizando, mas você quer deixar certas pessoas felizes hoje, eu descobri como é que é. É você falar que tá tudo errado lá na sua casa. Você falar que tá tudo bom, você não agrada ninguém. Vamos chegar pra cá aqui, ó. Pra cada um tem que matar um porco. Já matemos dois. Já matei os frangos, o porco, já tá tudo no forno. Guarda na lata. Já. Na lata tem não ali. Não deu tempo de ir pra lata, foi pro forno direto. Não, mas tem na lata ali, ó. Tem na lata também? Tem. O cagado eu fui pegar um boi ali pra me montar. Mas não deu tempo de guardar a carne na lata. Virgem Maria, quando Deus criou, ave Maria, cheia de graça, sem mulher, de tudo fruto, Jesus. O Virgem Maria, quando Deus nasceu, ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós entre mulher, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecador, agora na hora da nossa morte. Amém. O Virgem Maria, Rainha do céu e da terra, deixar nossa alma se perder, sempre, pelo amor de Deus. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós entre mulher, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecador, agora na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Em nome de Jesus, nós pedimos a bênção de Deus Pai Todo-Poderoso, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, assim seja, amém. Muito obrigado, Deus abençoe nós. Aqui eu falo para todos, aqui é o toalhete. É tudo antigo. É tudo antigo. Todas as coisas antigas. O dono também é meio. Tá querendo virar antigo. O dono antigo também. Tá com a mesa branca, né? E tem o presépio. Eu falo para todos aqui. Aqui tem um presépio meu aqui que eu. Esse aqui eu faço presépio antes do Natal. É. Eu deixo o ano inteiro, porque não tem.
Eu arrumei, de vez em quando vem um gambá, a raposa aqui, atrapalha um pouco aí. Se tiver ninguém, fica aqui, você fica. Eu fico aqui. Tem um carro de boi que eu tenho boiada de mexo com. Tem carro, de aqui boi. Aqui conta tudo. Comida, né? Comemos isso aqui. É, né? Tá, fazendo de ferro. Tem de tudo lá. Tem uma barra de café no fim disso aqui? Não, é o carro. Esse é o carro de boi. Esse daqui é o mineiro. Mineiro? É, aquele lá é o mineiro com agulha. Esse daqui também é o carro de boi mineiro. O Paulista tem o carroção. O carroção é o que está lá no outro rancho lá. Eu tenho a charrete tudo antiga. Até, mineiro... eu sou antigo também. Né? O mineiro, eu não sei se é mineiro, não é mineiro. Não, não sou. Eu sou da São José. Quem inventou a dupla foi o mineiro. Para cantar em dois e depois disso cantar sozinho. Ah, é? Era um companheiro para cantar junto. Eu falei para a turma assim, que hoje, todas essas coisas, por exemplo, antigamente, eu sempre falo pra turma, isso daqui era luxo, depois virou lixo, agora voltou a ser luxo. Eu tenho aqui na cidade, aqui eu tenho... Esse aqui já é luxo, hoje não usa mais. Não usa mais. Esse aqui é o passador. A salvação do café não é esse aqui? Então, é o passador. Quer tomar um café, tem um moecano. Moecano, esse daqui a turma chamava de... Caçador. Caçador. E a turma, um falava isso passador... Isso é o de ferro, né? Tinha o de madeira. É, tinha o de madeira também, né? Moe pó de café, moe carne. Isso aqui? Eu tenho ali também. Sabe que era pra ver? Moe aí, meio, vou dar pro vídeo. Eu tenho a moenda ali de moe que era. Eu fiz tudo isso aqui, ó. Legal. O seu Raul e dona Ana... Na hora que vocês tiverem um tempinho, eu queria sentar com vocês pra gente contar um pouquinho da vida dos seis. Tá bom? Na hora que vocês enjoarem do Amado, daí vocês vêm conversar comigo. Tá bom? Vamos tomar um café agora. Isso, vamos sentar. Vamos lá, a gente arruma um lugar pra vocês sentar. Vai ficar lá um pouco, vai bater um papo. Isso, conta a vida de vocês. É. A dona Ana já assistiu os vídeos, né, dona Ana? Você já viu como é o seu... É, eu que achei. É. O meu genro veio mostrando pra mim que achou uma coisa bonita, quando ele olhou, eu falei, meu primo. Legal. Aí ele falou assim, eu vou correr atrás. Eu acho que tem um lugarzinho ali pra nós sentar. Meu primo tem mais de 50. Quem? Primo? Muito mais. O Amado? Não, acho que ele tem 65. Então, falando vamos ver se é que aqui tem um lugarzinho. Ah, tem ali, ó. Tem. Meio da galinha aqui. Será que vocês sentam de boa aqui? Não, não, tá bom. Sentaram aqui. Nós estamos do sítio. É. Tá chocando no chão assim, gente. Ela é assim mesmo. A própria pena dela, ela faz o ninho. Na época nossa, isso aqui era a fartura do pobre. Fazer o bolo, o ovo, mistura, coisa. E de pata ainda, hein? E quando crescia, o pato matava pra comer. É. O pato com arroz é bom pra caramba. E ovo de pato diz que é bom pra anemia, é isso? Bom. É o ovo de pato, é? Deixa eu sentar gostosinho aqui. Então, dona Ana e seu Raul, vamos explicar. Vocês são primo do Amado? Primo. Primo primeiro grau? Segundo. Ué, eu sou primo dele duas vezes. Duas vezes. Por parte de pai e de mãe. Aham. Uhum. E a dona Ana achou os vídeos, descobriu o Amado. Sim. E aí resolveu visitar hoje, é, né? Então eu queria que vocês falassem o nome completo de vocês, a idade, o lugar que vocês nasceram. O meu nome é Antônio Raul da Cunha. E... Nascido e criado em Piracaia. E faz 51 anos que eu moro em Itatiba. Uhum. Criei minha família em Itatiba, que eu casei em Itatiba, né? Uhum. E a... minha família criei lá, 5 filhos, tenho 8 netos, graças a Deus, tudo bem criado. Tem algumas mais desavenças, mas aí não é normal. É normal. Família grande não tem. Sempre sai algum que é mais... Sempre né? Tem alguma ferpinha, né? Ferpinha. Fala. E a senhora, dona Ana? Meu nome é Ana Maria Lacunha Rampasso. Eu casei com... da Itatiba, né? E sou de Piracaia também, natural de lá. E tenho os filhos aqui. Tenho 3 filhos casados. Tenho 5 netos. Também já tenho 3 netos casados. E agora você é bisavó ainda também. Cara. Bisavó, parabéns. Que trabalhava no sítio na minha época, eu tô com 72 anos. Mas eu com 5 anos já cortava lenha com meu pai. Até esse padrindor trabalhava com meu pai, fazer carvão lá no sítio. Uhum. Ele, o padrinho Zuino, que ia cantar. Que o Camaro fala muito dele, da caviola lá. Sei. Os velhos, daqui tempo. Eu tinha 5 anos e ele já tinha 40. Uhum. É por isso que ele falou com o negócio lá naquela época e nós estamos vendo hoje. Não sei como é que ele sem estudo sabia. Que o padrinho Dorno foi o pai dele, que é meu padrinho. Ele falou pra nós lá no bairro que eu fui criado, ele tava brincando com uma bolinha de morar na grama, ele chegou, vem cá, vou falar um negócio pra vocês aqui.
Tem três coisas no mundo que você tem que aprender e saber fazer. Se você não fizer isso, você vai passar fome no fim da vida. Que nem eu já estou passando. Eu já estou velho, já não estou aguentando trabalhar mais. Falei, mas então fala para nós o que é. Falei, olha, primeira coisa, você tem que crer em Deus e Maria, que é o principal. O segundo é pai e mãe. Se não for pai e mãe, você nem no mundo estava. E o terceiro é o dinheiro. Se você não trabalhar, não tiver dinheiro, você vai passar fome. Porque daqui mais 50 anos, não tem nada fiado e nem marcado. Vai ter que tirar dinheiro, se não tiver dinheiro, não compra. Falou, hoje nem vai no mercado, assina o nome lá na carneta, ou traz a compra aqui para mim. Mas daqui 50 anos, vai virar tudo na internet, essas coisas mais modernas, que não é do tempo nosso, que nós nem sabemos mexer. Se não tiver dinheiro, você não compra mais. Olha, você vê, tá acontecendo agora. Que hoje, se não tiver dinheiro, você não compra lugar nenhum. E hoje eu conversei com o meu primo aqui, ele falou, vai, eu vou em qualquer lugar. Eu falei, não vai. Você vai se tiver dinheiro. Por quê? Porque não vai. Falei, você pode ter um carro zero. Enche o tanque até a boca. Se você não tiver dinheiro, no primeiro pedaço você volta para trás. Você não passa. E se você tentar passar, você vai preso. Por quê? Porque não tem o dinheiro. Então tem que, hoje é o dinheiro. E outra coisa que o Parindor falou também, falou naquele tempo, faz 50 anos que falou mesmo. Porque não é de hoje, né? 50 anos atrás falou mesmo. Olha, fiado. O pobre, a salvação do pobre hoje ainda está assim. O único lugar que o pobre entra hoje e sai, sem dinheiro, é na igreja. Mas um dia pode fechar ainda. E não é que fechou mesmo? Como é que ele sabia? E as coisas só pela internet mesmo, né? A maioria pela internet. E ele não era estudado. E ele não tinha estudo. Tinha assim, primeiro ano de escola, terceiro ano. Porque o segundo ano do filho, naquela época, era quase uma coisa da faculdade hoje, né? Porque por exemplo, valia mais porque tinha prática, né? Aprendi na prática também. E hoje aprendo na categoria, na coisa, mas na prática não sabe nada. Você vê um engenheiro hoje mandar o pedreiro trabalhar, que nem não é que com pedreiro, cerveja, que comecei na vida lá embaixo, e nem aprendi a fazer. Eu mexi com pedra, cortar pedra, sentar tubo, e eu trabalhei na Sabesp, trabalhei no SAI, na prefeitura. Então a gente aprendeu muita coisa. Mas nós aprendemos trabalhando na prática. Hoje o engenheiro sabe tudo, mas no papel. Se você tomar a planta da mão dele, ele não sabe começar a casa. E o pedreiro sabe começar, sem planta. Sabe na planta e sabe na prática, né? O seu Raul e dona Ana, eu queria voltar lá para trás, na casa que vocês cresceram quando vocês eram crianças. Eu perguntei para dona Ana, ela disse que brincava com o senhor, apesar da diferença de idade. Seu, quantos anos? 7 anos? Quanto é? 8 anos. 8 anos, né? Então, eu queria saber como que era a casa, o que o pai e a mãe faziam, o que vocês ajudavam. Conta para nós. Toda na roça. O serviço de roça, é serviço de plantação de milho, feijão. Casa no meio do mato, né? Comecei a fazer carvão, né? A primeira casa que eu morei... Caça-pé. Caça-pé. Barreado com barro. Barreado. É. E o chão era... Chão batido. Assim, batido. É. Arrebocar com bolsa de vaca para ficar mais bonito. Banheiro fora da casa. Banheiro lá de fora. Nem banheiro tinha. Tinha que curar o mato mesmo. Não tinha uma casinha. Depois, mais para frente, fizeram um banheiro. Uh-huh. Tinha um corguinho, fizeram um banheiro no corpo. Punha a tábua lá no corpo. Lá, porque, isso aí, e as camas dos seis? Que jeito era? A cama era feita. Feito de madeira. Aracato já. Pregada, madeira. Não era aquele tarimba aqui. Tinha aquela também. Tinha com a cofurquilha e tudo. Mas esteira, não tinha colchão, era na esteira. Esteira tá boa? Tá boa. Meu pai já trabalhava um pouco de carpinteiro, sabe? Fazer, hein? Cortar tabu e fazer a esteira. Ele tinha ferramenta, tinha enxota, tinha machado, coisa, então ele fez. Pra nós que era criançado. Fazer o cartão. Cortar madeira, pregava, jogava a esteira em cima. Mas quem não tinha, A mãe mandava nós no pai de milho e falava, descasca o milho pra tirar o milho pra tratar do porco, pra levar na máquina pra tocar farinha. Rasgar a paia. E aproveita a paia pra encher o colchão, volta pra você dormir em cima. Uhum. E até no frio. E o pano pra fazer o colchão era o que? Era saco ou não? Saco. Saco de sal. Saco de sal. Saco de açúcar. Comprar de saco, cuidado e fazer o coberto. As coisas que vocês produziam, vocês vendiam pra fora ou era tudo pro gasto? Fazia pra despesa e o que sobrava vendia um pouco. Nem vendia milho. Vendia pra quem? Lá tinha um fazendeiro perto que fazia febre de porco. Sim. O milho nosso ele comprava. Milho, o resto, a broba que sobrava. Sobrava do gasto nosso eu vendia pra ele. Uhum. E nem gastava também, nem comia, né? Comia e nem tinha os porcos. Passava bem, porque não se ainda passa bem. Lá não tinha isso aí, não tinha esse morumbi de hoje, que pegar tudo pronto. Lá tem que fazer. Tem que fazer. Mas tinha o frango matar, que nem aqui no mar aqui. Tem o porco, tem o frango, aqui, mato. Né? Mas tem que fazer. Não é que nem hoje, você quer comer um frango, você vai dar até assado. Se queria comer o arroz, tem que pegar no pilão e socar. Tinha que socar. Socar o pilão, banar o arroz, lavar. Pó de café, tem que socar, torrar. Se você chegava ali domingo, da onde eu morava, que eu fui criado com a minha mãe, meu pai, e ela é bem mais nova, mas ela lembra também. Pra vir pra casa dá 12 quilômetros. Ele trabalhava o ano inteiro de sol a sol com o pai e a mãe, na roça, e eu, o meu irmão mais velho, meu irmão mais novo. E chegava o domingo, a mãe falou, bate na missa, domingo. Andava 12 quilômetros a pé, pra vir na missa. E depois voltava, eu falava, mãe, quando era 11 horas, eu voltava. Daí nem voltava o leiteiro ia pegar o leite 8 horas, né? Terminava a missa 8 horas, pegava o leiteiro e voltava. Daí voltava rapidinho. Chegava no sítio lá. Mas daí tinha que fazer almoço. A mãe falava, vou fazer almoço, mas
E o frango, o frango tá fechado lá debaixo daquele jacaré. Vai lá matar o frango. Vai lá matar. Água, e põe água, põe uma lata de água, fervida de água. A mãe matar o frango pra nós, falar, agora você vai lá e esquenta. Limpa ele, depois traz o que eu faço. Pra comer o frango, tem que fazer isso aí. Não é que nem oito, quer comer um frango, lá dá o... Vai no mercado. Por 10 anos você ia pro fogão, você fazia comida pra família. Você liga lá atrás, não é o frango que você sabe. Hoje é assim. É, né? Eu vim em casa. Agora, manda uma criança de 10 anos hoje pro fogão. Não vai, não tem o que fazer. É perigoso, até, né? É criança de queimar. Se acontecer alguma coisa, não dá ruim pra gente. Vai ligar um gás, capaz de explodir o gás e morrer. Naquele tempo, não. Há 10 anos, a mãe ia trabalhar, falava assim, quando eu voltar... Ensinava a fazer. Ensinava, acender o fogo, ensinava a apanhar aquele tocha de sapé lá e bater os queiros. Ah, vocês acendiam com o sapé o fogo? Sapé, apanhar lá, o pai tinha, o pai fumava cachimbo. Batia com esquerda. Esquerda de bater. Esquerda de bater? Bater com pedra, assim. Bater com a pedra. Eu batia, acendia a tocha e enfiava lá, falava, pode pôr só o fogo aí. Uhum. Era assim que eu fazia. Pra nós que lá era. Era vida. Tá feliz. Tá gravado aqui tudo. Há 70 anos atrás tá gravado aqui. Uhum. Eu lembro dia por dia. Porque eu lembro meu pai, eu lembro o que fazia. Eu lembro minha mãe, fazia. Eu lembro o dia que ele chamava mais atenção. Algum dia que puxava o orelha nele. Tá tudo gravado aqui. Você também não esqueceu? Não, eu também não. Eu queria saber de vocês, se vocês lembram, qual foi a primeira tarefa que vocês ganharam para fazer, assim, o primeiro trabalho, né? Foi tanto seja dentro de casa ou na roça, assim. E o primeiro serviço que eu fiz com meu pai foi cortar lenha. Cortar lenha. Para fazer carvão. Pra fazer carvão. Eu cortava na época lá, comecei criança, cortando aí meio metro de lenha. Meu pai cortava 8 metros, eu cortava meio metro. Eu fui, cheguei a cortar 1 metro, cortar 2. Quando eu mudei para Itatiba, há 50 anos que o pai tomou Itatiba, daí eu já tinha 25 anos. Você cortava no machado? No machado, na época. Mas se primeiro serrava a madeira... Serrava, o traçador, foi punhava... O traçador, punhava em cima punhava do... no estaleiro? O estaleiro, serrava, tirava a tábua, tirava a vila, tirava tudo ali. Uhum. Quando eu mudei para Itatiba, daí eu já estava com mais de 20 anos. Tem uma turma formando calibre, ela está cortando calibre de machado. Daí eu trabalhei numa firma lá, o primeiro ferro que tirei. Peguei ferro na firma, 30 dias parado, né? Aí o meu primo falou, mas eu estou cortando lenha, vamos com nós lá. Eu falei, mas eu estou de ferro. Então, aproveita lá, tá precisando, eu estava construindo a minha casa, né? Está precisando dinheiro. Ah, fica ferro de parado, vamos lá cortar lenha com nós. Nem cortar junto. Nem foi cortar lenha de calibre, daí já era bom formado, né? Machado, cheguei a cortar 8 metros de lenha de calibre. Hoje eu penso bem, eu cortei calipo, eu cortava 8 metros por dia. Calipo, deixei minha trave. Hoje eu não corto a unha do pé. Tem que pagar pra cortar. Olha, por que pagar? Você não alcança lá? Porque a vida é assim, porque hoje eu tô no fim da vida. Porque hoje se for baixar aqui, demora pra me chegar a mão lá. E se eu ponhar o pé lá, eu não arco lá pra cortar a unha. Uhum. Eu cheguei a cortar 8 metros de lenha, hoje eu pago uma mulher pra cortar a unha, que eu não consigo cortar essa unha. É, o fim da vida é... Você vê, a vida, quem sabe é só Deus. Como diz aquele velho que canta lá em Brasília, que bom de viola lá, o Zé Mulato Cassiano. Ele fala sempre que o passado só tem quem passou. Quem passou, né? E quem não passou não passa mais, porque não volta para trás. E aí, a vida só vai, cabe e acabou. E a dona Ana, qual foi o primeiro trabalho que fez? Olha, o meu primeiro trabalho, tinha gostado de mexer na máquina da minha mãe, e a minha mãe, eu tinha 12 anos. Ela cortou uma calça do meu pai e falou, você senta lá e de tarde eu quero essa calça pronta. Quantos anos a senhora tinha? 12. Mas de primeiro, antes? Aquela de... maquininha na mão ali. Mas antes a senhora não ajudava em nada aí? Não, porque a criança andava, ia pra roça assim, mas não... Ia levar comida? Ia levar comida, é. Levar brincar. Café. Mas nem socar arroz, não. Nada. Aí eu falei... Ô, Amador, se der pra vocês conversar um pouquinho mais longe, fica... E aí ela falou assim, se você fizer essa calça, você tá pronto pra casar. Falou desse jeito. Com 12 anos? Com 12 anos. Eu tinha que fazer. E é aquela, se não fizesse, apanhava, né? Então, tinha que fazer. Tinha que fazer. Tinha que fazer. E vocês brincavam do que, vocês, de criança? Ah, e agora, os cavalinhos de pau, cara de pau. Era brincar de boneca, de espelho de milho. Espelho de milho. E as meninas? Menina é laranja, limão. Laranja, limão. Fazia mangueirinha, apanhava o limão, perninho, a vaca. Pegava machuxo, apanhava as mangueirinhas, fazia as vaquinhas de machuxo. Machuxo, que a senhora fala, é o que a gente chama de chuchu. Chuchu, é. Lá chamava machuxo. Apanhava as perninhas, coisa, fazia que apanhava as vaquinhas. A avó dele, a madrinha dele, chamava muxixo. Muxixo. Muxixo, a avó nossa, que é a tia do amado. Falava muxixo. É assim que a vida lá no centro lá. E o café é a cana, muito. Caçador? Caçador que nem a gente. De madeira. Vocês caçador de madeira? É, um cada lado, um pau no pau, virando no pau. Moía a cana, foi ferver a garapa.
expresso friar, apunhar o pó e passar o café. Pra tomar. Com farinha de mijolo, a farinha é feita no mijolo. Vocês tinham monjola lá? Não? Minha mãe tinha mijolo. E vocês faziam farinha então? Socava arroz no mijolo, fazia canjica, fazer canjica, né, socava o milho. Vocês tinham moinho também, não? De pedra, não? Tinha moinho, mas é outro dono. Aí vocês levavam o milho e trocavam por fubá? Levava 30 quilos e meio e trazia 15 de fubá. Farinha também. Depois trazia metade, então? É, porque eles faziam e não cobravam, então... Cheguei no tempo que era mais fácil trocar o milho lá na máquina do que fazer farinha no mijolo, né? Entendi. Lenhar, levar lenha, coisa. Então, né, pegava um saco de milho, vou pôr de 60 quilos, levava na fase de farinha e trocava com 30 quilos de farinha. Tá certo. Vinha a farinha pronta. Ah, vocês brincavam juntos? Os meninos brincavam com as meninas, não? Tudo junto. Brincavam tudo junto. Não, mas assim, da mesma brincadeira. Não. Aí cada um é a sua, né? Nem era três irmãos, né? Brincava com bola e ele brincava com boneco. Lá ele cuidava. E outro, né? Que naquele tempo os pais não deixavam os meninos muito misturados. Brincavam muito misturados. Sim, por isso que eu tô perguntando. Separado. Então, né, não é que eu estava mesmo mexendo com o coração, e né? E também as meninas davam 15 anos, 16 anos, casavam, né? Eu mancei uma junta de cachorro, pô. No carro. Pra puxar o carrinho? Fez o carrinho. O meu pai fez um carrinho. De brincadeira, né? Meu pai fez um carrinho. Natal, né? É. Naquele tempo não tinha, né? O pai falou, vou fazer um brinquedo no Natal, do carrinho. Eu gostava de mexer com as coisas. Fez um carrinho, mais ou menos 50 centímetros aí. Da bandeirinha leva, sabe? Fez um carrinho, com a cabeçalha, com a canguinha e tudo, com coisa. Eu falei, mas vou pôr no que isso aqui, né? Daí eu tenho um cachorro que faz só falar. Cachorrão grande, assim. Daí eu tomei mais um do vizinho, né? Cachorro com banho. Falei, vou pôr os cachorros aqui. Sabe que isso aí ficou o nome meu lá, até hoje, algum mais velho lembra lá, fala, ao carreiro de cachorro. Carreiro de cachorro. Falei, cachorro era eu, né? Eu punhava quatro, cinco espinhos em mim no carrinho, meu cachorro ia andar, sair pra estrada. Se fosse hoje, que tivesse um negócio pra filmar, tirar foto. Ia ser bonito. Até não tinha nada. É. Até você fala, não tinha nem telefone, nem sabia o que era. Na época nosso lá, que nem celular, nem ninguém sabia o que era. Nem foto, não tinha aparecia não, gente não, pra tirar nada, foto. Era muito difícil. Era quando ia, que nem o Tudor. Depois começou. Outro meu tio quando ia lá, eles iam, né? Quando o tio João mudou pra Pirituba, o parindor mudou, depois ele tirava a fé e ia pra lá, ele já levava a máquina e tirava a foto lá. Mas tirava aquela foto, né? Nós trabalhando, ele já tinha, mas nós não tinha nada. Sim. Então se quisesse fazer um que fosse o olho, fosse filmar, ficava bonito, né? Ficava, né? Eu andava passando com dois cachorros no carrinho e puxa, eu levava e voltava, a mesma coisa, nem tirar o milho, tirar o milho mesmo, né? É. Outro dia punhava na hora, velho. Escuta. Mas com isso aí, quando eu tinha de 18 anos, deu trabalho com carro de boi de verdade. Só foi trabalhar com carro de boi de verdade? Trabalhei com carro de boi, eu arei terra com boi, trabalhei com burro, trabalhei com tropa, trabalhei com tudo. Uhum. E eu aprendi desde criança, que era serviço nosso. Mas o pai fazia? Fazia. O pai carreava também? O pai era leiteiro, aprendi a tirar leite todo com ele. Todo aprendeu, né? Então vocês tinham gado também, de leite? Eu trabalhava na fazenda. Dos outros? Dos outros, o meu pai era leiteiro. Mas criava da gente, podia criar junto. Vocês tinham do seu? Tinha o nosso e tinha o dele. O meu pai era leiteiro na fazenda lá, eu tinha o quê? 5 anos. O pai falou, vamos comigo lá. Não vai ganhar nada, mas para você aprender. Você vai amarrar a vaca comigo lá. Ah, amarrava a vaca. Eu começava, né? Amarrava a vaca, amarrava bezerro no braço da vaca, vai começar a tirar. Mojava bezerro, tirar, o pai começava a tirar leite. Uhum. E eu vendo o pai tirar ali, outro dia, dois, três dias, eu falei, eu vou tirar. O pai falou, tem uma vaquinha mole aqui, pega essa aqui e vai aprendendo. Já entrei debaixo também, tirando também. Quando eu tinha 10 anos, eu já era leiteiro. Já era leiteiro, 10 anos. 10 anos. Você vê, hoje um moleque de 10 anos nem saiu da cama, porque você vê. Nem hoje, saiu da cama. Com 18, eu sou um neto, tenho um neto que mora comigo lá em casa. Uhum. A filha mora na casa do fundo, tem um neto que já fez 16 anos. É um ouro de pessoa. Moleque de igreja, não sai da igreja, canta na igreja. Mas de trabalho não sabe nada. Mas não pode trabalhar. O que, que vocês acham dessa coisa de criança não poder trabalhar? Eu acho que é errado. É errado. Porque o meu neto está com 16 anos, ele é mais alto que eu, mais forte que eu. Mas até agora ele não fez nada porque não pode fazer, porque é menor. Menor não pode trabalhar, não entra em lugar nenhum. Mas dentro de casa a gente pode dar tarefa para eles. Fazer. Né? Mas eu também não tenho que fazer, vou fazer o que em casa não tem nada. Fechado dentro de casa, não dá para fazer nada. Agora, por causa não do tem outro. Nem, não dá para plantar uma couve, uma cebolinha, nada. É, tudo cimentado? Cimentado. Mas então dá uma marreta para ele quebrar o cimento para fazer um canteiro. Agora com essa epidemia não tem dinheiro para fazer outro, não tem nada. Fiquei quase um ano parado em casa sem fazer nada. E isso é vários, né? Porque tem muitos que nem uma hora dessa tá lá. Não aprende. Não graças a Deus que ele na parte boa ele ainda tá bem. Tá. O pai e mãe trabalham, ganham, tá criando ele. E tá estudando, tá bom. Uhum. Tá fazendo faculdade, tá, então tá, vai ficar bom. Mas tem algum que não tem dinheiro, o pai não pode estudar. É. E o governo não deixa trabalhar, vai roubar. É ruim, né? Fica ruim pra mim, né? Pra gente, porque eu tenho parente meu que é assim, que o pai não tem dinheiro pra manter ele. E ele não acha serviço, porque é menor não quer trabalhar, ele vai roubar. Ele fuma e bebe, vai arrumar dinheiro de onde? Com 12 anos, tirar o documento, você entrava em firma, coisa hoje. É, eu lembro. Eu tirei com 10. Com 10 anos, tirei carteira de trabalho. Por que ainda aposentamos novo?
Começou cedo. A minha filha mesmo, ela tem 47 anos, ela já tá aposentada. O cara que trabalha com 12 anos. O cara que era encarregado, meu, tá trabalhando até agora. Falei, mas como é que você viu aposentar tão novo? Falei, mas eu com 10 anos já tava trabalhando no estado. É. Agora você vai começar depois do 25 anos? O senhor registrou com 10 também? É, 11 anos eu já estava no estado. 11 anos. Então, eu queria entender, vocês saíram, era Piracaia, o município. Por que que vocês saíram de lá? Lá porque saiu a barragem. Aí inundou a terra. Inundou a terra. A terra boa de planta, a água pegou tudo. Pegou. Ficou só as partes altas. Ficou as partes altas. Daí não dava a planta. E você fica lá só com o salarinho de ganhar a fazenda, não dava mais. Então vocês foram para a cidade, vamos dizer. Que não era bem cidade. Não era cidade, né? Nada. Ele foi primeiro porque ele foi lá pro lado do Paraná, né? Eu fui lá pro lado do Paraná, pro Macalipo, lá depois que eu morei em Itatiba. Ah, o senhor foi pro Macalipo lá. Eu tinha um tio meu que morava lá, né? Então eu foi lá. Depois de lá eu morei em Itatiba. E a turma mudaram para Pirituba, outro mudou para Jundiaí, aí, foi saindo. Lá acabou em nada, ficou só encheu tudo de água. Uhum. Ficou só o morro. O morro não dava planta, o salário da fazenda era uma bicharia, não dava para você comer. E eles pagaram essa terra? Pagou algum dinheiro que dava? Algum recebeu, a maioria não. Da minha mãe ainda tem, o resto não está lá, está lá. Que eu vou falar, até agora eu, não. Vou falar para o senhor que até pode falar uma coisa, vai ficar capaz de ser até crime. Não, acho que não, porque já venceu isso aí. É. Mas nessa época, foi no ano 65. É. 65, ok, 60 anos. Então, veja bem, senhor, lá teve gente que tinha fazenda lá na época, mas tinha, vamos pôr, um arqueiro comprado, registrado, o resto foi catando os outros e formando, derrubando, nem oi para a Amazônia lá. Sim, sim. Derruba um pedaço e forma. Vai ocupando, né? Aqui é meu. Aqui é meu. Os mais pobres estão saindo, né? Porque não tinha como. Arruma um político, que coisa, faz documento farto e depois chega lá. É dono da fazenda. Naquele tempo já tinha. Tu fala que é hoje a abordagem. A variedade deve que Deus pôs no mundo já teve. Eu acho que o homem foi sempre igual, viu? Sempre igual, porque há 60 e poucos anos atrás eu já vi negro roubando na cara dura, na frente do meu. Eu vi roubando. Não é que antigamente era melhor, né? É a mesma coisa. Só que não parecia, porque não tinha isso aqui. É, ó, isso eu concordo, viu, senhor Raul? Não tinha mais. Agora tá divulgando as coisas. Agora se eu fizer uma coisa, falo que nem parece eu tô. Na hora. Parece. Nem eu tô falando aqui. Tá gravando aí? É. Daqui meia hora o seu punhal. Já tá na internet. Naquele tempo, eu tô falando de matar. Naquele tempo já tinha muita gente que matava. Não, e nem precisa saber, não, né? Não sabia. Acabou, Eu conheci muita gente lá em Piracaia, seu Zé. Chico. Sim, seu Chico. É. Matavam lá, mudavam para Tibai, nem preso. Não sabe onde foi, o homem fugiu. É, fugiu, quem vai pegar, né? Aparece nada, em outro lugar com... Nada. Ninguém sabe. O cara fazia uma conta lá em Piracaia, lá, não pagava no valor lá, não compra mais lá, ele vinha. Ele ia jornal, comprava fiado de novo, o nome dele lá estava limpo. Hoje sim. Não, hoje é diferente. Mas fazer uma conta aqui. No São Francisco, aqui, né? nesse bairrinho que tem aqui, fiz uma coisa. Se amanhã você for lá pra Bahia, mas você não pagou aquilo, não compra lá. E tá lá o nome seu surge lá. Se for o mesmo CPF, né? Então, lá, agora tem gente que ainda faz farto, primeiro farto ainda. Uh-huh. Então não é que a caboridade. Hoje tem mais caboridade porque é mais gente. Sim. Mas o erro toda vida teve. Mais gente tá mais visível, né? Que nem a parte de malandragem, marido, mulher, e briga, por causa de coisa. Isso aí toda vida teve. Sapatão que o Davi tem, que eu conhecia quando era coisa. Uh-huh. Esse bicharado que tem hoje. Era mais pouco, mas tinha na que tem no melhor. Uh-huh. Então era assim por dentro, só que não parecia. Sim. Que você falar com a pessoa, tinha que ir na casa dele. Todo era bem casado, tinha as mulheres em casa, mas sempre tinha aquele que tinha amante lá fora. Também. Já tinha nesse tempo. Sim, porque hoje a gente vê a contestação, eu falei, mas não, eu não falo nada, pior. A vida, cada um fala o que quer, né? Sim. Mas eu sei, mas isso aí é porque eu falei, eu tinha uma tia meu que era sapatão. Uh-huh. Ela morou com 100 anos. Então, o seu Raul e a dona Ana, eu acho interessante vocês terem essa visão, porque a maior parte das pessoas que eu entrevisto falava antigamente é que era bom. É, não. Tem a parte boa. O que era melhor antigamente, então? O melhor antigamente, na minha parte, era a educação. Educação. Porque antigamente era mais educação. De pai e mãe. Pai e mãe, com e todo mundo. E a parte da alimentação, que era coisa pura. E alimentação, isso. Você plantava para comer. Uh-huh. Não tinha veneno, não tinha nada. Água boa, porque biado de milho só. E, assim, e a pessoa era direito, né? Porque se comprasse uma coisa fiada, sem documento, nada, você pagava. Pagava, né? Você vendia uma vaca pro cara do sujeito lá. Assim, isso aí tô falando há 50 anos atrás, que eu lembro. Meu pai vendia uma vaca pro cara lá, quando maior, eu não tô com dinheiro hoje, mas quanto para pagar? Ah, daqui 60 dias. Porque naquele tempo não tinha juros, né? É. Tô falando, 60 dias você bota que paga e pode levar a vaca. Mas nos 59 dias o homem estava lá e pagava. Era a confiança, né? Hoje não tem mais isso aí. Hoje uhum. Vendendo com documento sem nada, o cara não paga. Fiador. Até ninguém falava de fiador. Não falava. Quando eu mudei para cima, o cara tinha um barraco avisando, o pessoal, entra aí, mora aí. Falei, quem? É meu aqui, vamos mudar. Falei, mas não precisa nada. Não, quem? Mora aí. Fica aí. Mas, quando vencer o mês, você paga. Uhum. Mas é assim, mas a gente ia lá e pagava certinho. Hoje não. Hoje tem fiador, você vai para o banco, vai para o emissor, é cheque, predatário.
E o cara não paga, você tem que negociar com o cara lá no forte, faça mais reve, porque a própria lei é favorável. Complicado, né? Bandido desse, por dentro. Então eu acho que está pior nessa parte. Olha, e na educação, não. Na educação, na época antiga, é melhor. Hoje você não vê ninguém fazer uma benção para um mais velho, para um padrinho batizado, que seja certo dar benção, contar se tá bom. Meu filho, não. Faz, meu filho, nem filho. O filho gosta do pai e a mãe, mas isso aí, eu acho que não tem vergonha. E ninguém faz, eu também e não aprendeu. Nós, mesmo depois da Então, e como é que vocês ensinaram o filho de vocês? A gente tentou fazer. Tentou. Mas alguma coisa, né? Mas aí ele viu que os outros não faziam. Mas assim, par também, par, porque mais ou menos, mas... Mais ou menos. O meu, até o neto mais velho, ainda tá bom pra mim, ainda faz bem pra mim, tá tudo bem. Mas se não der um bisneto, vem nós temos agora, né? Não vai fazer mais. Já tá diferente. Eu tenho uma filha que trabalha no mercado, na tribo. Até eu tenho vergonha de ir lá, porque o pessoal que está olhando a gente, né? Porque eu vou entrando no mercado, a filha levanta, benção, pai, o senhor tá bom? E a mãe tá bem? Coletado, e o povo olha isso? E hoje não faz isso, né? Olho, porque ninguém faz mais isso, né? É. Daí ela perguntou, o que ele faz? Porque naquele tempo mesmo, era normal isso, né? Se ela casava, para o lugar que você ia? Algum fala para ela, fala, não, mas do jeito que eu fui criado, é assim. É assim, é. E eu tô criando o meu desse jeito também. Ah, mas o senhor falou uma coisa que eu não... O senhor falou que tem vergonha disso, por quê, ué? Mas hoje é assim, né? Isso não é o bonito? Mas o bonito, eles têm vergonha do bonito. É. Porque a gente tinha que pedir. Ah, os filhos que têm... Filho. Ah, não é o senhor que tem? Não, eu não. A gente vai sair, qualquer coisa, você tem que pedir pro pai, seu pai, a mãe, deixar, você ia. O filho, né? Pra ir, quando hoje, não, ele se arruma coisa, fala, mãe, tô indo. E não sabe quando volta. Você não tem o que fazer? Não tem prazo de voltar, tem prazo de sono, né? Então, nós estamos falando de filho sair e só avisar que vai sair, né? Naquele tempo que vocês já eram jovens, vocês tinham dinheiro na mão? Não, o pai que dava. O pai que dava. Então, se você trabalhasse um dia avulso para outro, você pegava e dava dinheiro na mão do pai? Mão do pai. O pai que dividia depois, se sobrasse, dava. Ele comprava tudo que precisava. Ele dava tudo. Pagava as contas, pagava roupa, sapato. O que sobrasse, depois que ia numa festa no sábado, tá aqui. Isso era para festa, então. E mesmo lá na festa, você tava lá, tinha coisa que vendia, o pai comprava e dava. Tá, ele não dava dinheiro na mão, então. Dava um dinheirinho, mas mesmo assim ele comprava uma coisa lá e dava. E sempre chamou atenção. Dinheiro que é pra você comer, beber, e se sobrar, você guarda pra comprar, pra fazer, porque hoje tem, talvez amanhã farto, mas não tem. Então se sobrar, valorizava o dinheiro. Se sobrar, você valoriza o dinheiro, porque daqui tardio, os pobres do dinheiro pra ir na festa, não tem mais. Deus só vai na festa, tem o dinheiro guardado. E eu sei nem que tem, o meu pai falou pra mim assim, quando eu tinha 10 anos, que eu comecei a comprar as coisas no meu, lá em Piracai, que eu tinha um cavalo, vim lá comprar, foi da rede, eu vendia frango, vendia os porquinhos que eu criava, avulso assim que eu criava por mim. Ah, você fazia. Eu vendia o dinheiro pra mim, né? Que o pai mandava. Ah, mas e o pai deixava esse dinheiro na sua mão? Deixava, porque daí é meu. É, que a gente fazia. Tudo né? bem, mas eu já vi casos de mesmo assim, e o pai pegava dinheiro. Pegava dinheiro, porque mas ele também dava quando o pai precisava também. Eu nem trabalhava na fazenda, então nem ganhava o dia pro pai lá, e eu dia que nem não ia trabalhar na fazenda, ficava, não tinha serviço na fazenda, ficava lá, o pai falou, hoje descansa, em vez de nós descansar, nem trabalhar pra nós. Sei. Nem carpir lá, plantar o milho pra nós, e nem colhia pra nós. Uhum. Nem vendia e comprava o que pra nós. O pai falou, uai, nem que você tenha com dinheiro no bolso, vai na loja lá e compra fiado. Fala que você não tem dinheiro. Vendo fiado eu compro. Eu quero vender fiado. Você manda marcar lá e depois. Pra ter marca, crédito. Manda marcar lá no nosso nome. 30 dias. Fala que daqui 30 dias eu volto a pagar. No dia 28 você volta lá e paga. Entendi. Pra mostrar que você é uma pessoa direita. É. Falou, lá depois, daqui um ano, dois anos, que você não tiver dinheiro, você for lá e compra. É. E até hoje eu sou assim. Olha, em Itatiba, que eu faz 50 e poucos anos que eu moro lá, que eu comecei a construir lá no ano 70, eu comecei a fazer minha casa. Comecei a comprar fiado lá, tô comprando fiado até hoje. Vou pagar, o cara não quer receber, falou, deixa eu marcar, rapaz, deixa eu marcar aí, vai levando cimento, pedra, vai levando, marca aí. E hoje, esse novo de hoje, não tem essa liberdade, porque se não for lá não pagar, o cara olhou no cara, o cara já fala, aí não vai dar, não. O seu Raul e dona Ana, quando vocês eram criança, depois jovem, adolescente, o que que vocês pensavam na vida de vocês, o que que vocês queriam ser como adulto? Aí eu falava para o senhor, São Francisco. Eu pensava comigo, quando eu saí de PK, eu vi que lá não dava mais nada, que até meu pai ficou lá ainda. Minha mãe. Ah, o pai ficou com a mãe? Ficou com a mãe lá ainda. Ficou na terra, no topo do morro ainda. Uns dois anos depois ainda. Dois anos depois. É. E depois nem voltamos a cair lá. Nem vemos nós primeiro pra nem ver que dia era, né? Ah, pra ver que jeito. Não é novo, né? Vamos nós enfrentar. Se nós arrumar o negócio que for bom, nem guarda ficar o velho. Meu pai tá tendo em 71. Depende, vai com o velho lá e não dá certo, pode trazer de guarda, o que a mãe faz? Sim. Nós também não conhecia nada, né? E nem vemos, quando foi bom, graças a Deus, arrumei o serviço. Que tinha serviço, né? Tinha mais, né? É trabalhar que tinha. Arrumei uma vida, quando dois anos depois, eu voltei lá. Daí o pai tinha dinheirinho, falei, vendo que tem um bocadinho que tinha lá, vendeu, arruma dinheirinho. Nem compro terreno lá, nem faço a casa pro senhor lá. Mas o dinheiro não dá pra casa, mas nem ajuda a fazer. Que agora dá pra nem fazer. Daí fizemos uma casinha pra ele também lá no bairro, que ele morou. Casinha lá, de tijolo. De tijolo, bermaninho pra ele também. E eu fui a mim e fizemos a dele também. Ajudei a fazer, né?
E ele gastou dele por dentro. Porque nessa época eu tinha 15 anos e a minha irmã adotiva tinha 11 anos. Uhum. Eu tenho, né, uma irmã adotiva. Mas vocês saíram, foram morar tudo junto? Não, né? Não, porque pai, o senhor foi pro Paraná e... Quando eu vim de lá, eu vim eu e ele meu irmão. Quando ele voltou do Paraná, que ele ficou quando eu voltei, lá. Voltei do Paraná, eu voltei em Itatiba. Uhum. Daí eu fui buscar meu pai, depois de 2 anos. Tá. Eu fiquei 2 anos lá com o meu calipo, lá terminou o meu calipo. Solteiro ainda? Eu era solteiro, daí eu voltei em Itatiba. Daí eu voltei com o meu irmão em Itatiba e eu já voltei com o dinheiro que dá pra comprar o terreno, pra fazer a casa. Que legal, eu hein? Lá a casa até hoje. Voltei que já comprei o terreno. Daí eu falei, pai, eu em 2 anos comprei o terreno, eu vou e tenho dinheiro pra levantar a casa. Então eu vou buscar o senhor lá, se eu tenho um pouquinho de dinheiro, dá pra comprar o terreno. E aqui nesse mundo, eu até trabalhava em sábado de graça, tomar uma pedreira, comprar material, o cara vinha fazer de graça pra você. É mesmo? Eu ajudo você a fazer o vosso aqui. Depois ajudava o outro. Aqui você ajuda o outro lá. A troca, né? Um material, sábado, domingo. Mutirão. Sábado, domingo, mutirão. O Santinho fazia. 2, 3 pedreiros, 2, 3 pedreiros. Então, isso era uma coisa boa antigamente, que hoje tá mais difícil de arrumar, né? Hoje não tem. Naquele tempo, né, saí do serviço da prefeitura, que eu trabalhava no departamento de água e esgoto, né, para 5 horas, né? E tinha umas 10 pessoas que moravam no bairro nosso aqui. A maioria estava construindo lá. Ainda está trabalhando, já está trabalhando na prefeitura. Na parte de água e esgoto. Naquele tempo era tudo rua de terra, assim, né? Chegando assim, tinha um cara começando a casa lá, o poste estava na beira do rio. Tinha um tio meu daqui lá, ele gritava. Olha, falando, vai erguer o poste, ele já vai erguer para você. Não, tá pronto o buraco, não, mas nem faz rapidinho. Faz o buraco, nem vai erguer aí. Quanto paga? Não, é bem papinho, acabou. E ela erguia de graça, ninguém falava. Hoje nem pagando você não acha. Nem pagando não acha. Isso hoje, que é pior, né? Aonde você compra o poste, tem que pedir pro cara levar o poste aí, porque já tem a maquininha no caminhão. É, aquela máquina. Deixa o buraco pronto, ele vai lá e ele me põe lá, porque não tem ninguém para erguer, manual não faz mais nada. É verdade. Ninguém faz força mais. É. Vou pegar um peso hoje, não faz, é não mais. Não tem força fazer. Não é que tem. Força tem, aí não tem coragem de fazer. Então, não tem coragem de fazer. Claro, porque é ruim mesmo, né? Não vou dizer que é bom. Porque trabalhar não foi bom. O cara tem que trabalhar foi bom, é mentira. Não, mas quando a pessoa gosta, eu tô trabalhando aqui, eu gosto do meu trabalho. Mas eu trabalho até hoje, eu saí do serviço 6 horas. A senhora trabalha? Vai, trabalhando. Mesmo aposentada? Eu não tô aposentada ainda. Por que a senhora não conseguiu? Por causa da parte do INSS, né, que eu paguei uma parte e ainda tá tarde, então só ano que vem. Mas o trabalho que a senhora teve na roça não conta esse tempo? Porque se tiver um pouco de... Tinha que ter um INPS lá onde a gente morou. Ah, quando tem INPS aí, e você tem que escolher. Misturar os dois não dá. Então eu saí... Entendi. Então ela tem que esperar o que dá mais pra plantar. Entendi. Eu saí às 7 hoje. O ano que vem. O ano que vem. Hoje eu saí 5 horas do serviço. Eu já faço 22. E é um serviço que exige... O que é o seu serviço? Cuidadora. Tô cuidando de uma senhora que faz 3 anos que tá na cama, não fala, não se mexe, não tá. Mas a senhora limpa ela, dá banho? Só o banho eu não dou, porque eu fico à noite, né? Mas então a senhora tem que ter força, né? Tem. Pra saber. Trocar, arrumar, ela come pela sonda, você tem que ficar olhando a sonda, pingar, olha. Um pingo, tudo, a noite toda. A senhora fez curso pra isso? Não. Aprendendo na prática. Que legal. Já faz muito tempo que eu admiro isso. Muitas pessoas aqui. Eu também. E chego de manhã também, em casa, eu vou cuidar do que tem que fazer, eu tenho meus 2 netos. Dentro de casa. Uhum. Tem um de 8 anos que ainda exige cuidado, né? Nossa, chega em casa e ainda tem serviço. Aí depois do almoço que eu deito um pouquinho pra descansar. E costura ainda. E costura, parabéns, dona Ana. Você vê que nem eu fui criar no sítio, que não falei com o professor, eu aprendi tudo sobre o sítio de plantação, porque eu plantei café, plantei feijão, milho, arroz, coi tudo, aprendi a tirar leite no estábulo, aprendi com o pai primeiro serviço fazer carvão, cortar lenha, pro sapato, mexer com galo, com tropa. Eu aprendi, porque meu pai fazia serviço, eu aprendi com o pai, né? Uhum. Eu mudei de cidade, eu aprendi de cidade também. Aprendeu também, né? Também, lógico. Também um ano na fábrica, aprendi a fazer pano na máquina. É. Depois não gostei da fábrica que é fechada, né? Eu estava com o Maravão no campo, falei, eu gostei da fábrica. Fui formar calipe, o calipe eu fiz tudo. Eu aprendi a fazer a muda, aprendi a fazer o torão para pôr o mudinho dentro. Depois o calipe formado, que eu sabia cortar no machado, no mato, cortar o calipe. De cacete ali, carreguei com o menino, levou para São Paulo. Pois é, quando a pessoa depois, quer, aprende, né? Depois entrei no departamento de água e esgoto, aprendi a trabalhar com encanamento. Esgoto, água, tubulação, canerito, aprendi tudo. Fazer paralelo de rua, aprendi a sentar guico e sentar pedra, que na época era com pedra, hoje não usa mais. Hoje nem, bloquete hoje, e asfalto, nem pedra, né? Nem pedra, nem paralelo, não pode cortar mais, não pode mexer com pedreiro. Não pedreiro, pode, né? Pedreiro. Pessoal, só quem for contrabando, né? Não pode. Não parava mais, mas eu fiz serviço. Eu cortei pedra, cortava guia, sentava pedra. Legal. Eu fazia caixa do bueiro, eu fazia tudo. A parte pedreira. E a parte pedreira eu aprendi tudo, né? A minha casa mesmo, no começo, eu judei o cara fazer com a parte pedreira. Mas só dois veio trabalhar e depois a casa do fundo eu fiz. Legal. Ô, seu Raul e dona Ana, eu fiz a pergunta, mas vocês não responderam. O que vocês imaginavam que ia ser a sua vida? O que vocês sonhavam pra vocês como adultos?
Aí eu pensava na minha vida que eu tinha muito medo de eu morrer antes do meu pai e da minha mãe. Esse é o pensamento meu. No resto não pensava nada, porque para mim, porque eu era forte, eu tinha disposição para trabalhar. Aonde eu caí, para mim, como eu faço? Mas eu pensava no pai e a mãe, porque já estão de idade, se não arrumar um negócio com ele, coisa, eles vão sofrer. Porque então você queria arrumar a vida deles? A vida deles. E com a graça de Deus, não era o mesmo, eu vim para morar. Uhum. E ele ficou lá, trabalhando na fazenda, mas lá, fazendo filho, lá não tinha nada. Eu trabalhei lá, acho que 40 e poucos anos na fazenda lá. O homem nem ensinava para plantar, não se louco. Daí trouxeram ele para Itatiba, mas daí, ele estava com 60 anos já. Mas estava bom ainda. Mexi com o serviço. Apareceu um homem que tinha uma chácara lá, um cetim, né? O Derek, aquele lá. Já tinha um de Itatiba que conhecia, que trabalhava lá. Ele falou, meu pai chamava Sebastião, nosso Sebastião, vai trabalhar comigo lá. O senhor não está plantado, não estou. Mas eu falta um ano para plantar. Ele estava com 64. 65 estou plantado, mas eu falei, não vou plantar. Ele falou, leva o documento lá para mim e vou trabalhar comigo lá. O senhor tem um senhorzinho que trabalha lá, né? Vai trabalhar lá, roçar pasto, fazer cerca lá, limpar a chácara para mim lá. E dá o documento, me que eu levo São Paulo, eu vou arrumar para dormir para o senhor. O homem não era nada, mas foi um milagre de Deus. Quando foi no fim do ano, o pai estava aposentado. Que legal. E assim, onde o pai trabalhou 40 anos, o homem não assinou para ele. É que a vida é assim, né? E a senhora, dona Ana, o que a senhora pensava? No começo eu não pensava nada, porque a gente é novo, a gente não pensa, né? É. Mas depois, quando veio os filhos, vem coisa, aí a gente diz, não, eu quero primeiro ver meus filhos criados, ver bem, né? Mas então quer dizer que naquele tempo lá na roça vocês nem sonhavam na vida não, diferente? Não, tinha pensamento assim, né? Naquele tempo lá nem vivia, tava vivendo lá, mas... Tava vivendo, era o dia a dia. Depois que nós saímos lá, que nem foi mesmo. Era tudo festa aquele dia, né? Pelo menos eu aprendi a viver depois de sair de lá. E mesmo agora, e às vezes eu penso assim, eu quero viver ainda, porque eu ainda tenho uma cruz ainda que eu carrego, né? Uh-huh. Eu tenho, tá aí, eu tenho minha irmã, que eu ainda cuido. Uh-huh. Porque meu pai, antes de morrer, ainda falou... Eu vou, doutora. É adotiva. Se eu morrer, vocês não deixam ela passar necessidade. É, porque ele criou ela com tudo cuidado. É, criou com filho aqui. Ela é irmã nossa por. Uhum. E como ela ficou doente, não pode trabalhar, coisa assim, até a casinha dela. Ela foi, passou a casa pro meu nome e eu sou obrigada então a. Manter ela, cuidar. Mas tá dando, tá dando. Mas ela não é capaz? Ela não trabalha? Ela teve um problema um tempo aí. Ah, tá. E ela não foi comigo, me calmou uma coisa. Sei. Ela tem alguma deficiência física, né? E ela tinha o filho morreu nessa época, uhum. Ela ficou pior ainda. Tinha né? O filho só? Morreu de droga? Morreu. O filho há 20 e poucos anos morreu. Então eu falei, eu peço a ver, eu falo pros meninos: se eu morrer, vocês estão aqui, vocês vão acabar de cuidar da tia, porque. Passar para eles, né? Fazer, né? E a saúde de vocês, como que é? A minha, pelo que eu já passei na vida... Até que é boa. Até que tá bom, porque o último foi agora que eu peguei a Covid, né? Fiquei... O meu joelho, né? Que o seu joelho fosse bom, né? Porque eu trabalhava muito de joelho, né? Com o negócio de sentar perto, coisa, o joelho não é bom, né? É gasto, né? Gastou. Pra andar e tem desgaste do osso, não tem cura. E tem reumatismo, porque eu trabalho muito com água, né? Uh-huh. Água e esgoto, tem que ter na água. Isso. E o problema é pra andar. Mas comer eu como bem. É. Daqui pra cima não teve nada. Daqui pra cima. Bom, a minha pressão é boa. É. Diabetes é bom. É bom. É colesterol, é normal. É. Um dia tá um pouquinho maior, um pouquinho mais baixo. Mas você toma algum remédio todo dia? Eu tomo remédio. Quando sobe um pouquinho, eu tomo. Quase 5 dias não tomo nada. E pra reumatismo? Pra reumatismo, eu cansei de tomar. Não, cansou de tomar? Não adianta. É quase das velhas mesmo. E aqueles canela de velho, piracá, erva baleira? É tudo com garrafa festa. Se eu tomou, não adiantou nada. Eu fui no médico especialista lá em Campinas, especialista de osso e desse serviço. Que ele era coisa de futebol, ele aí trabalhava no... Sei. De atleta, né? Da Ponte Preta lá, que hoje é um velho. Ele na época trabalhava, mas hoje nem ia trabalhar mais. E ele era médico dessas coisas, do joelho, essas coisas que fazia operação. E eu fui lá e falou, uai, vai, Antônio, você quer operar? Eu opero. Falei, se eu custar, eu pago. Ele falou, eu opero. Mas não garantiu. Mas não garanto. É. Pode que o senhor ficar 80%, pode ficar 90%, que eu sei que não vai chegar mais porque pode dar idade, já perde um pouco. Mas só pode chegar até 80%. Mas pode operar também, só botar zero e não andar mais. Uhum. Então eu acho que não compensa. O senhor não, já está aposentado, eu estou aposentado. Trabalhando, falei, eu já parei. Então, se o senhor parou de trabalhar, conserva a vida do senhor parado. O senhor levanta cedo, vai caminhar, mas caminha no plano, não precisa subir escada. Você anda um quilômetro mais, dá a volta. O senhor não está fazendo nada, até bom, os pichos chamam o pó. Anda para o lugar plano, evita de subir escada, evita de descer escada. Mantenha a musculatura boa, né? Evita de carregar peso. O senhor vai viver 100 anos desse jeito. É melhor do que operar, se operar você pode ficar 80%, mas pode não andar mais. Nossa, então o senhor não quis arriscar. Ele falou, mas é sincero, né? Porque eu opero, mas eu não posso garantir para o senhor, porque é uma coisa que não tem. Entendi. Daí eu falei, então deixa quieto. Deixa quieto. Daí agradeci ele, embora. E ele falou, quando tiver doendo demais,
Vai na farmácia, pega um remédio pra dor, uma injeção, você vai no posto de saúde lá, ele dá um remédio pra dor. Mas não, o senhor não percebe que tem algumas comidas que o senhor come que piora? Pra mim não faz mais nada. Nada? Mas e quando que fica ruim, então? Não sei, mas eu acho que porque desgasta, tá vivendo osso com osso, é, né? Quando muda o tempo? Quando muda o tempo, dói. Dói, aí dói, né? E se ficar muito sentado, na hora que levanta, dá aquela travada. Tá. Então o senhor tem que ficar, movimento. Um pouco sentado, andar um pouco, levantar um pouco. E gelo, não adianta? Não adianta também. Não, não, já tentou? Já tentei. Remédio passado. Então o negócio é ficar andando. Eu tenho que ficar pelo menos 20 minutos, meia hora sentado, levanta um pouco. Não pode ficar muito tempo parado, né? Parado. Ficar um pouco de pé, começa a doer o centro. Mas isso, pelo jeito, não é problema pro senhor, porque o senhor é bem ativo, né? Graças a Deus, tem minha casa morada, eu tenho duas casas. Uhum. Tem a casa minha, a casa do fundo, até a filha mora. E graças a Deus, eu plantei bem plantado, o meu salário é bom. E eu moro, vou morrer, não vou deixar o que eu tenho. Uhum. Eu não vou sentar a cabeça, não, vou ficar assim, né? Tá certo. Eu levanto cedo, vou caminhar uma hora e pouco no plano, volto, tomo um cafezinho. O senhor podia arrumar um carrinho de sorvete, aí você fica. Aí você ficava caminhando o dia inteiro, de pipoqueiro. Eu tenho coração bom, sou uma pessoa, foi lá, sou bem. Ela só vai dar um sorvete, né? Então não, eu não tenho. Eu sou assim, se eu chegar no mercado, sem dinheiro eu já nem vou. Se eu estiver no mercado com dinheiro, eu vou. Se houver alguém que está precisando sorvete, né? E eu ajudo uma criança que é campão do. Então esse serviço a mim não serve. Porque se eu tiver, eu não ganho de preço. E hoje em dia. Não serve pra esse serviço. Não serve pra serviço, não. E no resto eu tô contando. Mas graças a Deus eu tô contente com a minha vida. Legal. E a senhora, dona Ana? Fala a verdade, que eu já passei. Já passei até fome. É. Que nem que eu falei pro senhor que o passado tem que passar, porque eu sei disso aí. É. Que eu na época, criança, não tinha nem precisa. Passava frio, passava fome, passava medo. Mas peraí, como passava fome? A sua irmã falou que tinha fartura. Tinha fartura as coisas, mas tinha que fazer. E a minha mãe estava doente, ah, não tinha que fizesse. Porque quando a minha mãe ficou doente, ele tinha um ano só. Ficou três anos na cama. Ah, tá. Então... A vizinha lá, bastante coisa para fazer, mas eu era pequeno. Quer dizer, passou mexer. Fome até preparar a comida. Esperar o vizinho vir. Esperar o vizinho vir fazer. Tá. Então, depois passava frio, que dormia no meio do mato. A minha mãe, porque a mãe copa, filho, se não tem, tem que ter um mato, ele põe em cima para cobrir. Agora, o pai levava ele para a roça. Pai levava para a roça, o pai trabalhava no carvão, de noite, lá dá um problema lá na caixa de carvão, ele precisava ir lá. Tinha que ir, né? Guardava lá e ficava assim, adeus, dará. Entendi, e, tá. Eu sofri muito quando era novo, por isso que depois que eu fiquei mais grande, eu pensava no pai, falava, caramba, o pai fez tantas coisas para nós, que não é pequeno, que o pai não tinha nada. E agora que nem pode ter, nem não vai dar o pai, eu vou trazer com nós aqui. Legal. Vou fazer a casinha dele, fizemos, ele morou com nós lá, com ela aqui. Legal. A minha mãe morou com ela depois, não fartou nada. Tá certo. E até hoje, graças a Deus, para onde andemos, o nome é limpo e fartura tem. Dona Ana, e a sua saúde, como que é? A minha é normal, não toma remédio, toma assim um remedinho para básico, para não ficar depressão, essas coisas. Sim, sim. Um remedinho para alergia, mas do resto. Mas só tem coragem para enfrentar o batente, faço sem problema. Tudo. Eu faço isso aí, serviço, e eu saio do serviço, eu ando 4 km, chego em casa a pé. O que é bom, né? E continua a minha vida. Uhum. Não tem colesterol, não tem diabetes, não, nada. Uhum. Como de tudo, também é que nem ele falou. Como, pode ser a hora que for, o que for. Como nunca fez também mal. Também não tem problema. Nunca fez mal. Que legal. Dona Ana e seu Raul, eu gostei muito de conversar com vocês. Eu também gostei de falar com o senhor. O senhor já foi uma boa pessoa, pessoa que entende, obrigado, sabe conversar. E até agradeço o que o senhor fez para nós, porque não, a primeira vez de encontrar. Eu estou tratando nós como um filho, é só Deus para falar. É, porque aquele meu genro ali, quando ele ensina alguma coisa, ele vai atrás até... Legal, vamos agradecer o Erickson, né? Vamos, tá bom. Não, mas que nem eu falei pro senhor agora há pouco, nós é tudo irmão. Não, porque... E se a gente se considera assim, de verdade, a gente conversa com todo mundo. Essa conversa com o senhor aqui, eu acho que nem vai durar uns 3 anos mais. Eu tô falando, porque parece que alivia a alma da pessoa, falar com quem é bom. Ai, que bonito que o senhor tá falando, eu fico até emocionado. Você põe pra fora o que você tem, a ver preso, né? Uma coisa que faz 50, que nem o meu padrinho, o padrinho ainda de batizado, já morreu faz 150 morreu, que morreu novo de acidente. O meu tio que morreu de acidente, que o ano matou, tem um tio que o caminhão matou, tem um primo que o cavalo em cima morreu, tá tudo gravado aqui na cabeça, que daí é pra nós, né? Então quando eu acho a pessoa pra conversar com a gente, bater um papo, sim. É que bom. Que nós temos um irmão, vai fazer 8 anos, que... Se matou. Uhum. Bom pro serviço. Foi um choque pra nós, que nossa, foi tá bem de vida, isso. Rico. Deixou tudo lá com a família, mas morreu, ninguém sabe, eu nem sei por que morreu. Então, quando a gente sai assim, enquanto, acho uma pessoa que você falou aqui, que é irmão, né? Graças a Deus, que nem sempre, irmão, e fica mais de irmão agora ainda. Então, você parece que alivia a vida da gente. Porque, eu ganhei mais 10 anos de vir aqui. Olha, eu também ganhei, viu? Porque eu já cheguei aqui, já tomei um café. As coisas que eu vi aqui, as coisas que nem trabalhamos com ela, tá tudo aí. Tá tudo trabalhando aí. Nas ferramentas. Que no Museu do Amado. Eu trabalhei lá, eu fui ao Museu de lá, tudo aquelas ferramentas ali eu conheci no centro. Trabalhei com ela.
vou pegar oi pra trabalhar o novo, eu sei fazer, sei lá. Uhum. Eu sei como é que faz. Que legal. Eu falei, a vida é assim, eu nem pensava que... Quando que pensava que eu vim aqui pra conseguir? Que legal. Eu também não conhecia vocês, eu falei assim, gente, eu nem sabia que o senhor vinha, eu sabia que a dona Ana vinha, né? Eu falei, nossa, nem sei, porque tem gente que não fala, dona. Claro, que... Aí, pra puxar... Ah, não é pra falar, é... É, vocês não tem problema, né? A gente tá acostumado com isso. E os filhos também? Se juntar os filhos deles, meus, os três? Piorou. Nossa senhora. Eu toda vez fui de sair, de que eu ajudava o meu pai a rezar, né? Sair em reza, aqui não é uma festa, reza. E em festa tem de tudo, né? Tanto tem gente divertida, tem gente quieta, tem gente malandro, tem gente bom, tem bandido, tem tudo. Que festa, sabe o quê? Aonde tem bebida, as coisas, tem não, hoje é pior ainda. Naquele tempo já tinha, hoje é muito pior. Porque tem gente que vai estar na festa pra bagunçar. Só na festa tem de tudo. E ainda fui criado cedo. Cantar a noite inteira, rezar a noite inteira, comer, beber à vontade. É. Na casa da mãe do amado, parecia uma rodoviária. Uma rodoviária. Gente entrando, comendo, saindo, o dia inteiro. Gente que trabalhava, vinha de tarde, parava lá, jantava, vai embora. Outro que ia trabalhar, almoçava, ia trabalhar. E pinga, café, bolagem. O pão era aquele pão de feito filão, né? Sim. Cortava os pedaços, apanhava no balaio, do balaio da corda, cheio de pão, ia fazer café para tomar, à vontade. Vontade. Margado também. Hoje não tem mais aí. Hoje, se punhar um coisa no colhão, o caralhinho de comer ainda leva assim, boa roupa. Hoje acabou esse tipo de coisa. Né? Escuta, então, vocês estão encontrando um primo depois de quantos anos? 40 anos? Eu faço 40 anos. 40 anos, eu né? Eu faço 30 anos. Eu queria que vocês contassem um pouquinho da vida do amado, mas só as partes boas, viu? Não, porque se contasse ruim, depois ele vem cair em cima de mim. O que vocês sabiam dele naquele tempo? A parte ruim do meu negócio falar, porque... É, melhor não falar. Melhor não falar, mas... Assim, porque ele falou que ele pediu dinheiro na rua, né? Que ele passou fome na rua, né? O que, que vocês escutavam disso? Ele andou um tempo ruim, mas não foi culpa do pai dele. Foi culpa dele. Porque ele saiu pro mundão. Porque o pai dele queria ele de um jeito e ele queria ir do outro. Sei. Aí ele foi fazer o jeito pode dele. Pode falar, não pode? Não, isso não tem problema. Então o pai dele queria, olha meu filho, faz assim, ah, não vou isso aí. Então você tá fora. Uhum. Aí ele foi fazer saiu, o dinheiro dele. Ele bebia um pouco, até hoje não sei se bebe, mas... Acho que não, Na época ele bebia um pouco. É. Fumava. Saiu, parou e ele... Olha, fala pra você, hoje tá no céu e vida, porque ele andou feito mendigo um tempo. Sim, é. Saiu, parou com a mala de roupa na costa, pousando pra casa do parente dele. Uhum. Ficava assim, conversando. Andou conversando, falava tontura, porque tontura fala até hoje, né? Você vê que fala muita coisa, fala assim. Mas hoje é uma tontura que tem sentido, que né? Que tem sentido, ele sabe. Que ele sofreu nessa época. Mas sofreu nessa época. Ficou uns 4, 5 anos ruim de vida. Uhum. Isso era o que vocês escutavam, né? Vocês não via ele, né? Não via, porque a gente não sabia nem onde ele estava. Eu conversei nessa época, conversei com o Nestor, ia ser em casa da Retiva, né? Eu sempre estava conversando com o Nestor assim, que o meu falava também do meu irmão para ele, ele falava do meu irmão para ele. Tá assim, mas nem vai tirar disso aí, nem vai deixar. Falei, não ia brigar não. Vai deitando, ele conversa, um convite para ir na igreja, outro vai lá, tiver uma conta atrasada, vai lá e paga sem ele saber, vai limpando o nome dele, coisa, ele vai botar no mão. Volta, falei, volta, por Deus, não é difícil. E ele voltou. E voltou, né? Hoje é uma pessoa excelente. É. Você vê hoje aqui dele, está bem de vida, a família, entrou numa família boa, família que sabe trabalha bem, que nem a mulher dele é uma excelente esposa, que eu conheci a avó dela, o pai dela, conheci tudo. Ah, porque é de lá também, é verdade. Eu tava esquecendo. E quando eu vi aquilo lá... Você já lembrou ela? Eu lembrei, mas daí eu fiquei na dúvida. Ah. Quando ele falou o nome do pai, o nome do sogro, eu falei, não. É ela mesmo. O André, o André subiu no sogro dele, eu cantei de viola com o André, pra São Gonçalo, há 50 anos atrás. Quando eu tava tipo aquele festa. Ou você cantava tipo? Eu cantava tipo com o sogro dele, com o André. É. Eu tinha 10 anos. Mas o senhor nunca tocou, só cantava? Toca também, ele faz também. Ei, mas por que você não trouxe viola, seu Raul? Meu Deus. Agora tocou. Depois que deu os negócios, fiquei meio. Não, mas aí se eu tocava, os outros cantavam. O Cristiano, filho dele, o Paulo. Os dois cantam, viu? Eu já vi cantar. Você já viu? Já vi os dois cantar. Ah, ele, porque eles foram. Tô falando dele lá. Tô falando que você canta. Porque diz que ele toca e canta também, Cristiano. É mesmo? É. Ele foi numa festa lá no Do primo dele do Norte Bueno, eles foram cantar lá, dois lá. Ah, eles foram? Ah, então você já tinha visto os filhos? Os dois filhos dele. Ah. Eu não vi o amado. Eu não tinha visto o amado. Faz 30 anos que eu não vi. Né? Tá certo. Mas no resto ficou normal, bem agradável. O Júlio também, tô contente. Eu também tô bom. Legal.
Foi bom essa entrevista. Nossa, fiquei contente demais. Ô, gente, se eu esqueci de perguntar alguma coisa, vocês não. querem falar alguma coisa? Se eu falei alguma coisa errada, o senhor perdoa, porque a gente não tá. Eu não vi nada errado aqui pra mim. Que não é que vem no suíte, não fui no suíte, nem tem muita prática mexida na coisa. Se eu falei uma coisa que o senhor achou que não dá certo, o senhor discurso. Fala caipira mesmo, né? E... Mas é esse caipira que eu quero escutar. Tudo aproveita. Se o senhor achou alguma coisa errada, o senhor meio que me perdoe, que no resto tá tudo beleza. Eu não achei nada errado. Obrigado, Deus que abençoe o senhor. Amém, amém. Continua o serviço, que o serviço é bom, né? Me senti recompensado. Cansado de estar com vocês você, aqui. Se você gravar uma coisa boa, você guarda para o resto da vida. Algo mais novo vai vir depois. Vai. O meu filho, o seu filho, o neto, sei lá, né? Com certeza. Quem sabe algum segue o caminho, né? Vai saber. Quem sabe, né? Para Deus, tudo é tudo. Obrigado, tudo. Dona Ana. Deus abençoe, viu? Amém, amém, amém. Deixei meu pai doente, minha mãe passando mal, comendo carne de cobra, bebendo água de sal. Quando eu vim da minha terra, quando eu vim de lá pra cá, quando eu vim da minha terra, trouxe dois maracujá, trouxe um verde, outro maduro, com esperança de voltar. E agora eu tô falando, meu amigo e meu xará, quem quiser cantar comigo, vai lá em casa me chamar. O meu nome tá escrito na ponta do meu punhá. Sou galo em qualquer terreiro, sou touro em qualquer burra. E agora, meu amigo, se quiser vamos cantar. Tenho versos na cabeça que nem letra no jornal. Quem quiser cantar comigo, vai lá em casa me chamar. Eu moro no pau de saia, divisa com bengala. Se a vaca preta dá leite, por que a branca não dá? Nunca vi marra cachorro no pé de maracujá. E agora eu tô falando no calango do Juá. Quando eu tinha 9 anos, inventei de me casar. Por eu ser muito criança, eu podia trabalhar. Eu peguei a espingarda e fui pro mato caçar. Primeiro bicho que achei foi um bicho tamanduá. Eu preguei fogo no bicho e fiz o bicho virar. Eu peguei no rabo dele e bati de lá pra cá. Levei o bicho pra casa, dei pra minha mulher lidar. Só apanha desse bicho, sustentei 7 arraiá. E o couro desse bicho, dei aqui pro tio trançar. Me deu 25 cordas, me deu 14 buçar. Ainda dei um par de rédea pra nós dois poder domar. Aí, Cristiano, gostei. Violão não tem alça, segurar e... Tem que pôr o pé ali no... É, ruim. Tem que pôr ali. Mas ficou bom, viu? Esse aí, tio, se deixar eu vou... Ora. Você tá brincando? É. Mas você decorou tudo, Zé? Decorei dele e tem uns que a gente mesmo faz. Eu me enfei. Caramba. É. Uma hora nós vamos fazer só isso aí. Vamos. Chama aí. Eu lembro que nós vamos fazer no ranchão. O Plínio. Tá, os cantos direto, né? Canto sem parar, é. Olha o sapo, olha o sapo, olha o sapo na beira do rio, camisa de meia tremendo de frio. Olha o sapo, olha o sapo, olha o sapo na beira do rio, camisa de meia tremendo de frio. Subiu um rato na pernada, minha comadre, que eu achei tão engraçado, não sabia o que aconteceu.
Tiraram a roupa da coitada e chacoalharam até hoje. Não sabe aonde que o ratinho se escondeu. Olha o sapo, olha o sapo, olha o sapo na beira do rio. Camisa de meia tremendo de frio. Olha o sapo, olha o sapo, olha o sapo na beira do rio. Camisa de meia tremendo de frio. É.